OK，早上好，你们好吗？早上好，pessoal do Facebook、Instagram e Zoom，你们好，你们好，tô muito feliz para fazer mais uma aula live com vocês，然后很高兴和你们再次直播上中文课，直播 live 直播，OK。É, na verdade, fazer live não é tão fácil como vocês pensam. Nossa, ela só liga a câmera e fazer. Não, a gente precisava preparar antes, né, as aulas, as partituras, notas, né, o livro que eu ia mostrar para vocês. Então, esse livro vocês podem baixar, tá? No meu site www.daja.com com.br, tá? Esse livro vocês podem baixar. E também, além de baixar o livro, né, vocês podem entrar no meu Instagram, tá? Fazer aula lá, tá? Fazer live. Lá tem bastante conteúdo curtinhos também, né? As informações chinesas, dicas chineses. Vocês podem estudar sozinha em casa, tá? Muitas coisas sobre palavras, pronúncias, tá? E também vocês podem entrar no meu Telegram, se chama Dajia Chinês, igual o nome da Instagram, Dajia Chinês, tá? Lá tem bastante conteúdo também, tá? Toda semana eu posto um, dois vídeos para vocês estudarem, tá? Sozinho. Tem várias maneiras de estudar chinês, não necessariamente, né? De sentar na frente do computador, você pode pegar seu celular na viagem, na rodovia, né, na estrada, né? Não tá dirigindo, né? Não pode ser dirigindo. Pode estudar sozinha, tá? Não é muito difícil, tá? Pode aproveitar o seu tempo o máximo possível. Não gasta tempo à toa, tá? 不浪费任何时间，我们应该好好的学习中文。Porque a gente precisa estudar chinês bem? Porque China é o futuro. Agora a economia, China tá mais, cada dia mais forte e cada dia tem mais importação e exportação entre o Brasil e a China. E cada dia tem mais chineses vindo para o Brasil, tem mais brasileiros indo para a China. Então tudo isso é oportunidade de fazer você crescer. Tá? Para o seu futuro, né? Você sabe, lá na China, o salário mínimo é muito mais alto do que no Brasil, né? Pensa salário de aposentadoria dos meus pais. Já é acho que três, quatro vezes mais do que salário mínimo aqui. Então, imagina, isso é a grande diferença. A economia é diferente. Se vocês querem sair do país, se vocês querem mudar sua vida, a China é uma opção, é uma boa opção, tá? 10 anos atrás, todo mundo estava estudando inglês e vocês estavam fazendo o quê? Se você estudou inglês, hoje em dia você deve ter um trabalho bom, né? Pelo menos pode fazer algo sobre inglês ou pode trabalhar numa empresa multinacional, né? Mas se pensa 10 anos depois. Todo mundo já vai estar falando chinês. E você não quer ficar por trás, né? Então, isso é o nossa mentoria de hoje, né? Que eu preciso deixar vocês ficar clara que realmente chinês é muito importante hoje em dia, tá? Hoje em dia. Não tem comparação. Você não pode pensar, ah, eu não preciso de chinês. Sim. Pode ser, você não precisa. Mas se você falar chinês, você vai ter um caminho melhor, um caminho mais largo, né? E um futuro, né? Que tem mais oportunidades para você, esperando você, tá? Ok, vamos começar a estudar a aula de hoje. Hoje a gente vai estudar aula 19, que são dois verbos aqui. Tá, 19, 知道与认识，OK，okay?
melhor, né? Para a pessoa da Instagram. Tá vendo a tela, né? Ok. Muito bom. 知道,认识. O que é 知道? O que é 认识? 知道 é saber, saber, tá? 知道,知道, tá? 知, essa é a primeira sílaba e primeira palavra, primeiro ideograma. E depois, tal, é segundo ideograma e outra sílaba, tá? 知道,认识, 认识, 认识. 认识 é conhecer, tá? Eu vou colocar eu um pouco maior para vocês verem melhor, tá? 知道 e 认识, muito bom. Ok, qual a diferença? Essa é saber, essa é conhecer, tá? Conhecer, 认识. Tipo, 我认识你, eu te conheço, 我认识你. 我知道他, 我知道他. Eu sei ele, mas eu não conheço muito bem ele, tá? Esse é tipo, conhecer melhor, né? Aqui esse só sabe nome, sabe onde ele mora, mas é amigos, talvez não é, né? Ok. Mas às vezes também a gente pode认识 uma pessoa, mas não知道 他, né? Por exemplo, você sabe, você não pode sempre trocar os dois verbos, tá? A gente vai estudar porque não pode. Ok? Aqui, ó. Primeiras frases é 知道, 知道, tá? Vamos lá, vou colocar aqui pra gente ler. Ó. 我们的老师知道怎么说中文. 我们的老师知道怎么说中文, tá? Que é isso? Nosso professor, tá? 我们的, 我 é terceiro tom, tá? Não tem problema se tem dificuldade de tom, tá? Vamos lá. 我们的老师知道怎么说中文. Nosso professor sabe como falar chinês. E, Iago, caso você quiser, você pode ir no meu YouTube para assistir uma... era a primeira ou segunda aula do live, tá? É, gravado sobre pinyin, tá? Lá eu falei sobre os quatro tons, tá? Pode pesquisar lá. Aí você vai poder assistir essa aula e estudar, ok? Não se preocupe. Uhum. Aqui esse 怎么 é como, tá? Como. Nosso professor sabe como falar chinês. 中文 chinês. O canal se chama Dajia Negócio da China. Ó, escrevi para você já, tá? Esse é o canal de YouTube. Tá, YouTube. Perfeito. 我知道怎么写汉写这个字. 你好, Alan. 我知道怎么写这个字. Eu sei como escrever este nome, tá? 我知道怎么写这个字. Por que 这个字? Este caractere, tá? Esse 个 aqui é uma palavra de medida, tá? Todos os nomes em chinês têm uma palavra de medida. Ai! O pessoal vai falar saco. Nossa, esse, acho que não é palavra, não, né? Eu sempre ouvi o pessoal falar normalmente, tipo, meu. Ai, vai ser esse chão. Todos os nomes têm, tá? 我知道怎么写这个字. 我知道怎么写这个字. Eu sei como escrever esse nome. Este. Palavra, este caractere. Igazi, um caractere. Liangazi, dois caracteres. Sangazi, três caracteres. Tá? Muito bem. Se você já começou, parabéns. Se você ainda não começou, ainda dá tempo. Tá? Woman chidao, chê shou gê. Woman chidao, chê shou gê. Nós sabemos. Essa canção, tá? Nós sabemos. Aquela canção que eu coloquei no início, vocês sabem? Vocês sabem?
Acho que não, né? É uma pessoa bem famosinha. Se chama Você Sabe, Eu Tô Esperando Vocês, tá? Bonita, né? Nós sabemos essa canção, tá? Show, esse show não é mal, tá? Show é mal, né? Mas essa característica não é mal. Ele é palavra de medida para歌, para canção, tá? Então, uma canção, 一首歌, duas canções, 2首歌, três canções, 3首歌, ok? 好的。我的老板知道这件事。我的老板知道这件事。好的。Se você já tem base de gramática, seria mais fácil. Na verdade, gramática em chinês, eu acho, na minha opinião, é mais fácil do que inglês e português. Porque nós não temos conjugação verbal. Ei, parabéns! Isso já é uma coisa muito mais fácil, né? Para todo mundo, né, conseguir estudar com facilidade, né? Já não precisa decorar tantas coisas, não é? Vocês estudam uma palavra, você tem que estudar pelo menos 8 palavras de conjugação dele, né? Falar, eu falo, você fala, ele fala, nós falamos, você falou, vocês falaram, nós falamos, vocês falarem. Vocês falaram, fale, né, imperativo, fale, falaria, falalei. Nossa Senhora! Em chinês tudo é shuo, tá? Só temos uma, não precisa tantas conjugações, tá? Então já é mais fácil, né? Imagina cada palavra você precisa decorar 8 vezes, 8 mais. Tem tantas palavras para decorar, nossa, né? Chinês não precisa, tá? Nesse ponto, chinês é bem mais fácil. 我的老板知道这件事. Tipo, agora já é meu chefe, né? Meu chefe sabe. Olha, já mudou, não é mais saber, né? Meu chefe sabe. Olha aqui, ó. Vamos ver aqui. Aqui, é tudo digital, né? Tá vendo essa palavra digital? Mas olha na tradução. Sabe, sei, sabemos, sabe, tudo diferente. Então, chinês é tudo, ó, né? Faz bem mais sentido assim, não é? É mais fácil, mais fácil. Vamos economizar tempo, tá? 我的老板知道这件事. Meu chefe sabe essa coisa. Sabe disso, ou sabe essa coisa, né? Sabe disso, tá? Sabe, this thing, né? A dificuldade atual são as palavras que são iguais, mas são os tons que mudam. Isso. Por isso, você precisa decorar frases, não é palavras. Se você decorar frases, se você sempre praticar em frases. Na minha aula, a gente não estuda palavra, palavra, palavra. A gente estuda frases. Então, por isso, esta metodologia é para facilitar seu estudo, tá? Variação do verso. Ah, legal. Gostou, né? Deixa eu dar uma olhada no Facebook, se tem alguma pergunta, alguma dúvida lá. Aqui também tem algumas pessoas. Ok, ainda não tem dúvidas. Tá bom. Se tiver dúvida, já tem algumas pessoas falando.早安，你好，Isaías Rafael，非常好。Rafael sempre me manda as dúvidas, né? Ele realmente estuda muito bem. Eu gosto de pessoas fazer perguntas para mim. Sabe por quê? Isso significa vocês estão estudando. Os alunos falam no final da aula, tem perguntas? Eu acho que ele não entendeu nada, por isso não tem perguntas, né? Se tem perguntas, significa ele pensou, né? E ele estava
Tava tentando entender, né? Ok, agora negativo, tá negativo. 我不知道。Eu não sei. Ó, aqui ó, sei. 她不知道怎么去市中心。Ela não sabe como ir ao centro da cidade. 她不知道怎么去市中心。Soubera que. Nossa, eu não sei essa soubera. Eu sei. Se eu soubesse. Se eu souber. Nossa, souber. O que é souberia? Saberia. Saberia sim. Saberia, eu entendi. Ai, gente. Vamos voltar. Tá不知道怎么去市中心, tá?市中心. Centro. Ó, olha, é tão fácil de entender essa palavra. Cidade. Zhong, meio. Xin, coração. Então, coração é está no meio, né? Então, se for um coração no meio de uma cidade, centro da cidade, não é? Então, 市中心. 他不知道怎么去市中心, ok? E olha essa ideograma, esse ideograma, xin. Gente, juro, se você olha para ele, você não acha ele parece uma coração mesmo? Aquela parece, né? Parece uma coração mesmo, né? E esse zhong, ó, um quadradinho tem uma tem um palito no meio. Então é meio, zhong, né? Esse é shi. Esse eu ainda não sei como explicar. Talvez vocês me falem. Ok? 他不知道怎么去市中心. Ele não sabe como ir para o centro da cidade, tá? Preterito mais que perfeito. Ok. Eu só sei presente. Simples. Presente simples, passado, futuro. Para mim tá ótimo já. Eu não preciso falar. Preterito, imperfeito, preterito mais imperfeito, não sei. Ai, gente. Puxial, te dá uma dor, ok? Puxial. Tamen, puzhidao, zhege danci de isi. Eu juro que brasileiros puzhidao zhege danci de isi. 巴西人不知道这个单词的意思, Alan, esse preterito mais perfeito. 巴西人不知道, 太难了。很多巴西人其实他们的葡萄牙语不太好，还没有我好。Eu já vi pessoas me escrever tudo errado, tipo, parece palavra de criança, sabe? Aqui, AKI, aqui, sei lá. Tudo errado, né? 我不知道他喜欢吃什么. Eu não sei. Ele gosta comer o quê, tá? 我不知道. Eu não sei. Ele tá 喜欢 gostar comer 吃 o quê? Olha que tão fácil, tá? 我不知道他喜欢吃什么. É, ontem eu fui para Hopi Hari, né, com minha filha. Aí lá tem língua da Hopi Hari, sabe? Tá, língua do mundo mais divertido. É outra língua, mas é tudo tipo em português. Você dá para entender porque ele coloca tipo indicamento, aí coloca CA, coloca KA em vez de CA, indicamento. Ou por exemplo, tiki-tiki, eles colocam TI, KI, TI. Tipo, vocês dá para entender, mas é outra letra. É muito legal, eu achei bem infantil, sabe? É outra língua, mas dá para entender se você fala português, né? Se for uma pessoa nova, acabou de aprender português, nossa, ele vai confundir tudo, né? Ele vai achar, como assim? Tá escrevendo errado aqui, eu estudei errado, né? Legal. Vamos lá. E depois eu gravei bastante vídeo ontem. E depois eu vou fazer um vídeo sobre parque de diversão para vocês, tá? Vou postar logo logo.
Ok, 我不知道为什么他不工作。Eu não sei por que ele não trabalha。我不知道为什么，为什么？Por que？答为什么？他不工作，不工作。Olha, para lembrar esse 为什么，se alguém fala 什么？Que é 什么？什么？É o quê？Oi, o que é oi? Oi é para. Oi, ni, para você. Oi, wo, para mim, tá? E para quê? Para quê? É por quê, ok? Eu não sei para que ele não trabalha. Então, eu não sei por que ele não trabalha. Olha, chinês é muito fácil, tá? Você não precisa aprender todas as palavras. Se você aprendeu já oi e já aprendeu shenme, você já sabe o que é o isso, né? Tá? E agora, HSK 3 e 4 é assim. Não é muito mais palavras novas. Eles estão combinando o que você já estudou na HSK 1 e HSK 2 e construiu uma palavra nova. Mas é uma palavra que você vai poder adivinhar o significado dele. Por isso, HSK 1 e 2 é tão importante. Se você já deixar essa base bem forte, depois não é tão difícil de estudar, tá? De aprofundar, vamos dizer. Olha que moça bonita. Jinju, né? Peking Opera. Jinju. Aqui são, não, eu acho que ele é um xiao. Não sei, ele é lao sheng ou xiao sheng ou hua dan. São tipo, acho que ele é um wusheng. Porque sempre tem esse negócio, ele é uma pessoa que sabe Kung Fu, se chama Wu Sheng, né? Wu Sheng, Wu Shu, né? Vamos lá, eu não sou expert disso, vamos por aqui. Ni zhi dao ma? Você sabe? Ni zhi dao ma?好的。Ni zhi dao? Não é time, tá? Aqui é time, English. Tanto faz, se você quiser falar time, não tem problema. 你知道 Chimi 的中文怎么说吗？你知道 Time 的中文怎么说吗？Você sabe essa palavra? Como fala chinês dele? Tá? Como fala essa palavra em chinês? Então, você pode me fazer essa pergunta no futuro, tá? Essa frase é muito útil. 你知道 Time 的中文怎么说吗？的中文，então chinês dele, né? Chinês dessa palavra. 怎么说？Como fala? Como fala? 你知道中国有多少人吗？你知道中国有多少人吗？答多少 é quantas，quantos，答 quantas pessoas tem na China？有 ter，答 última aula a gente estudou já。你知道中国有多少人吗？Se você perdeu as aulas antigas, não se preocupe, pode ir para YouTube。Tá? YouTube. YouTube. Eu já coloquei aqui no chat, né? Que é Dajia Negócio da China, tá? Negócio da China. Se você só colocar Negócio da China, vai aparecer um monte de coisas que não é meu canal, tá? Você coloca Dajia, que é minha marca. Dajia Negócio da China. Pode? Claro, pode perguntar, Iago. Aqui a gente é bem livre, tá? Pode perguntar. Às vezes a sua pergunta também é as perguntas das outras pessoas, que outras têm vergonha de perguntar, talvez, né? Não tenha vergonha, tá? De estudar, não. Aqui, ó. Ni zhi dao zen me lai wo jia ma? Ni zhi dao zen me lai wo jia ma? Você sabe como vir para minha casa? Lai, vir, tá? Você sabe como vir para minha casa? 你知道怎么来我家吗？啊，Rafael está seguindo? Conseguiu falar algumas coisas? Tá. Você falando, tá? Aí pode gravar e mandar para mim depois, ok? O Rafael é aluno VIP, né? Tem meu WhatsApp. A gente era colegas. Ok. Os caracteres em geral possuem som. Ou uma ordem de compreensão de sons para cada traço. Desculpa, eu não entendi sua pergunta.
Alan, cadê Alan? Pode responder. Os caracteres em geral possuem som? Sim, em geral sim. Mas tem algumas palavras que não têm som, tá? Por exemplo, esse ma não tem acento, não tem tom, né? Não tem tom, não é som. É tom. Ah, todas as palavras têm som, sim. Mas não todas têm tom, ok? Mas todas têm som. Ok? Se não tem som, não dá para falar, né? Não dá para falar. É, pode ser uma letra dentro que não tem som, tá? Isso acontece. É, acho que não. Ah, por exemplo, esse z, você não pode falar que essa água não tem som, né? Porque ele já tá junto com z, vira z, z, tá? Ou uma ordem de compreensão de sons. Acho que tem. Porque temos iniciais e finais, tá? Eu vou sugerir você, então, realmente assistir aquela aula de Pinyin, tá? Tem iniciais e tem finais. Iniciais são, por exemplo, pô, pô, mo, fo, de, te, ne, le, ge, ke, he, ji, qi, xi, zi, ci, si, zhi, chi, shi. E o, ok? Essas são 26 ou 23 letras de iniciais, tá? E depois temos vogais, que é a, o, a, i, ao, an, yin, yong, yang, tá? Essas são vogais, tá? A gente vai construir eles junto para formar uma palavra, ok? 你知道怎么来我家吗？OK，você sabe como vir para minha casa？你知道我现在想做什么吗？你知道我现在想做什么吗？Você sabe o que eu quero fazer agora？啊，现在 agora，想 querer，você sabe eu agora quero fazer o quê？Tá？Essa é a sequência chinesa，tá？Ordem chinesa，tá？Não é igual com português. Em português você coloca o quê na frente, mas em chinês a gente coloca o quê depois de verbo. É fácil de entender. Ele é objetivo de verbo, então coloca depois de verbo, tá? 你知道我现在想做什么吗? Muito bem. 好的，下一个。你知不知道？Essa é a mesma pergunta com essa, você sabe? Tá? Só que é outra forma, que é a forma de sem ma, mas a gente usa sabe ou não sabe. 你知不知道？Sabe ou não sabe? 你知不知道他家在哪里？ Você sabe ou não sabe? Casa dela está onde? Tá? Casa dela está onde? 你知不知道他家在哪里？你知不知道他们在哪里工作？你知不知道他们在哪里工作？Você sabe onde eles trabalham, tá? 你知不知道他们在哪里工作？你知不知道我很想你？Você sabe ou não sabe? Eu 很想你，sinto muito falta de você，很想你，啊。你知不知道这位女士的名字？Você sabe o nome dessa senhora？这位女士，esse 位 é palavra de medida para senhora, que é mais educada. Por que a gente não fala que? 这个女士também não é errado, só que 位 é mais, bem mais educada, tá? Bem mais educada. 哎，你知不知道这位女士的名字？Você pode usar 位 para professora。Pode usar way para doutora, médica, tá? E way, ishan, uma médica. E way, ishan, e way, laoshi, uma professora. Se eu falo, né? Eu não vou falar, tipo, woshi yi way laoshi, não. Aí fica um pouco, né, se achando. Woshi yi ge laoshi, né? Eu sou uma professora. Mas se você indica, se você apresenta uma professora, você pode falar, zhe wei shi wo de laoshi. Essa é minha professora. É bem mais... Né, educada, tá?
Agora, outro verbo, 认识, conhecer, 认识, tá? Aqui, ó, não tem tom, tá vendo? 我认识你, eu te conheço. Eu conheço você, tá? Eu conheço você, 我认识你, eu te conheço. 他认识那个地方, ele conhece aquele lugar, 地方, lugar. 他认识那个地方, ok? 我的爸爸认识很多人。Meu pai conhece muitas pessoas. 我的爸爸认识很多人, muitas. 他认识一些名人. Ela conhece algumas celebridades. 他认识一些名人. 我认识一些名人. Eu conheço algumas do Brasil. 我们不认识, nós não conhecemos. 她不认识这位先生. Ela não conhece esse senhor. Ela não conhece esse senhor. 早上好. Tá? É, estudar sozinho também não há problema, mas é bom ter uma professora para te guiando, tá? Assim ficaria mais eficiente, tá? Mas não, nada impede você estudar sozinha, viu? Tem que estudar sozinha mesmo, tenha professor, tá? É, 他们不认识 o tia, eles não conhecem minha casa, 我家. Aqui você pode falar 我的家 ou 我家, tá? Os dois pode. 我的家 ou 我家. Minha casa ou minha casa, né? 我的家, tanto faz, tá? 我的妈妈不认识很多地方. Minha mãe não conhece muitos lugares. 我的妈妈不认识很多地方. 不认识很多地方, tá? 我还不认识很多汉字. Ainda não conheço muitas características, tá? 我还不认识很多汉字. 还不认识很多汉字, tá? Ótimo. Agora, perguntas. É a mesma coisa, né? Muito fácil. O chinês é tão fácil. Se você já estudou nas últimas meia hora, você já conseguia entender aqui tudo. 你认识他的父母吗? Você conhece os pais dele? 你认识dela, né? Dele, tanto faz, a tada pode ser os dois. 你认识他的父母吗? 你们认识这个单词吗? 你们认识这个单词吗? Vocês conhecem? Aqui é vocês, tá? Aqui é vocês conhecem essa palavra? 你们认识吗? Vocês se conhecem? Vocês se conhecem? 你们认识吗? 你认识这个人吗? 你认识这个人吗? Você conhece essa pessoa? Tá? Você conhece essa pessoa? Legal? 你认不认识? Você conhece ou não conhece? 你认不认识? Tá? Aqui. Não precisa colocar mais ma, tá? Porque já tem 认不认识, não precisa ma. 你们认不认识? Vocês se conhecem? Tá? Mesma palavra, mesma frase com essa. 你们认识吗? 你认不认识他? Você conhece ele? 你认不认识他? Você conhece ele? 你认不认识这条路? Você conhece esta estrada? Você conhece essa estrada? Bom dia, Mari. 你认不认识那条街? 你认不认识那条街? Você conhece aquela rua ou não? Você conhece aquela rua? Ok, essa é uma rua em Xangai, perto de centro da cidade, Shichung. Vou mostrar para vocês aqui, ó. Qing'an-si é um templo, se chama Qing'an Templo, tá? É um templo mesmo, que lá tem monk. Como fala monk em português? Travei aqui, aquela pessoa que não tem cabelo. É, aqui é Shanghai Dajiyuan. Shanghai Dajiyuan é o teatro de Xangai.
É teatro bem bonita, bem moderna, tá? Eu posso dizer ele é melhor do que Broadway, eu acho. Porque eu já fui pra Broadway, eu acho que Xangai é melhor. É bem mais moderna, porque não há tantos anos de história, são coisas novas, né? Claro, coisas novas são mais legais, né? Mais modernas. Ok, mas Broadway é bonita, é show demais, né? Aqui até Da Shijie, Big World, tá? Mundo Grande. É um lugar que você pode dançar, você pode divertir, tá? Aqui também tem Nanjing Lu,步行街, que é lugar de andar, tá? Não é liberdade, porque ele é bem mais moderno do que liberdade, mas tem tipo lojas grandes. Ah, eu esqueci o nome daquela rua, que tem várias lojas na rua mesmo. Não é shopping em São Paulo, tem essa rua. Como se chama aquela rua? Faz tempo não fui lá. Nossa memória horrível, a professora. Xin Shijie Cheng é um shopping, tá? Parece Iguatemi, tá? Xia Cheng Shi广场é uma praça embaixo da rua, não é em cima, você vai ter que descer, tá? Legal, né? Se você descer lá, você vai entrar no metrô, tipo isso, metrô, ok? Ok, essa é a nossa aula de hoje, tá? Este livro não está no plataforma, mas eu vou liberar para vocês comprarem logo logo, tá? A gente está terminando ele. Eu já terminei, só que eu não coloquei para vender ainda. Não quero vender para vocês ainda, tá? Assistir os lives, tá? Você vai acessar todos os conteúdos no live, tá? Gratuitamente, tá? Pode estudar, ok? Aqui são palavras novas dessa aula, pode revisar, ok? 好的，非常好，我们的课马上就要结束了。Nossa aula tá acabando. Então, vamos entrar no Telegram da Jia Chinês para fazer exercícios, tá? Hoje ou amanhã eu vou postar as perguntas para vocês responderem. E também, se você perdeu uma boa parte dessa aula, ou se você quer realmente revisar essa aula, vá para YouTube, tá? Daqui um pouco eu vou colocar a gravação lá. E também, se você quiser, você pode também entrar no Facebook, lá também tem gravação, tá? É o live, já vai ficar lá, tá? Tem vários conteúdos no Instagram, se você quiser, pode ir. Importante é seguir e curtir. O seu like vale 1 milhão para mim, né? Sempre vale muito para mim. Curtir, dá uma like para mim. Joinha, dá aquele joinha, o like, o coraçãozinho, tanto faz, tá? 好的,再见,谢谢你们。今天我们的课就到这里结束了。希望下个星期啊，uma coisa, semana que vem não vamos ter aula. Por quê? Porque eu vou para Minas, vou para a roça, nossa. Que lá o sinal sempre é muito instável. Infelizmente, eu não posso garantir a qualidade da aula, então eu prefiro não marcar um compromisso com vocês, né? Mas outra semana sim, vamos voltar, tá? Seguindo o Instagram, eu vou postar convite para vocês, ok? Roda, eu vou gravar bastante vídeo também em Minas, na roça, né? Vamos estudar palavras de lá, palavras de natureza, tá? 大自然的一些单词，然后呢，你们就可以学习更多不同的东西，好吗？谢谢你们，再见，周末愉快，再见。